Volkswagen Space Fox 2012. A dona falou que mandou fazer um serviço, que estava com um barulho no motor. Eu até creio que seja tucho, esse carro faz barulho de tucho pra caramba, né? Aquele mesmo motor da Saveiro, do Golf, do Polo, que começou a dar problema aí em meados de 2010. Dizem que a Volks caiu a qualidade de material, não sei o motivo, tá? Enfim, aqui embaixo tá seco, ó. Tá vendo aí? Só tem um vazamento aqui no aperto do bujão de óleo. Eu já vejo isso. Eu vou... Como ela reclama de um barulho, tem um barulhinho mesmo, tipo batendo saia esse carro. E eu vou tirar o fio de óleo, tirar o interruptor de óleo lá em cima, no cabeçote. Vou mostrar como é que é. E eu vou botar o medidor de pressão em cima e embaixo pra ver se a gente vê a pressão desse motor aí, pra como é que tá. Removi lá, tá vendo o fio de óleo. Aqui é o cárter do motor, tá? Só pra vocês entenderem lá onde fica o fio de óleo. Removi com uma chave 30. O acesso é bem ruim nesses Volks aqui. A Volks fez questão de fazer esse negócio num ponto horrível. O catalisador atrapalha e o motor sempre tá quente pra variar. Tirei o filtro de óleo. Agora eu vou colocar o adaptador ali, que seria esse aqui, ó. Depois eu coloco essa flange e ali eu vou medir a pressão que vem no filtro de óleo. E lá na parte de cima eu vou colocar essa peça no cabeçote, ligar a mangueira e ligar no relógio de manômetro de pressão para ver a pressão de baixo e de cima que o motor está gerando através da bomba de óleo aí, e as devidas folgas nos eixos. Bem, vamos lá. Em cima e embaixo, tá? Pressão da cebolinha. 2 bar. Pressão do fio de óleo, 2 e pouquinho. Pressões parecidas. Motor frio, tá? Vou deixar ele aquecer um pouco aqui. A luz de óleo está acesa porque eu tenho o motor desligado, mas o motor está funcionando aí. Eu não acho que esse motor está fazendo muito barulho não, deve muito mais barulhento. Esse é bico, essa batidinha aí, né? O bico vai... Ah, o barulho. Esse barulho que incomoda o cliente, ó. Tá vendo? Barulho feio, né? Tac. O etanol tem é um combustível com a detonação mais tardia. O que significa? A gasolina explode mais fácil. Então se seu carro está batendo pino, geralmente flex bate muito pino. Esse parece carro a diesel, né? Porque os carros flex, para eles rodarem no álcool e na gasolina, os fabricantes aumentam a taxa de compressão do motor bem alta, como de um carro a álcool. E aí na hora de rodar a gasolina, a combustão ocorre antes do momento. Então o que os fabricantes têm feito? Geralmente foi feito, eu já acompanhei isso aí, por exemplo, o Renault. A minha mãe por ter um Renault que ela tirou 0. E ele era bem esperto quando ela comprou esse carro, só que ele batia pino demais quando andava na gasolina, no etanol não. Daí eu notei que quando foi fazer a primeira revisão, ele voltou mais manco, mas ele não batia pino, não grilava. E aí eu já falei assim, os caras já sacaram que esse carro o pessoal deve estar reclamando, eles remapearam a central. Remapeia a central no fabricante também? Sim, eles não vão. Se você chegar lá e remapear para pedir mais potência, eles não vão fazer, mas para corrigir um problema que muitos consumidores reclamaram, eles fazem. E eu notei, o carro ficou mais fraco.
Mas parou de grilar. Essa questão, esse carro aqui também, um remap resolveria. Mas pra provar isso aí, eu vou falar para ela usar álcool, né? Daí a gente vai saber. Vamos lá, 90 graus Celsius. Pressão no cabeçote, tá? Nós temos aí 1.6 bar. Pressão no filtro de óleo 2.9 bar. Agora eu vou pedir para ela acelerar. Se acelera para mim, segura em 4.000 RPM. O barulho de bateção de pino para. A pressão de baixo está dando aqui, ó, 4,5, tá? Subindo mais. A pressão de cima está dando 4. Eu não sei se está dando pra... Eu não sei se está dando para ouvir, né? Você viu que a pressão está bem alta até. 4,5 e 4. Tem pressão aí suficiente. Essa bateção é diferente do, por exemplo, daquela Saveiro, que dá uma batidinha de tucho de vez em quando. Essa bateção é aqui embaixo. Pá, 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 pá. Tipo pino batendo.